Hoje vou ser obrigado a dizer o que tu não queres dizer. Por mais complicado que possa parecer, vou mesmo dizer que na sociedade em que estou a viver não me deixo ver. Tudo o que eu quero, como eu quero, toda a gente me impede, mas quer dizer AGR. Por isso eu vou, eu vou ter que em Deus deixar de crer. Porque é que deixa tanta gente morrer? Não posso crer. Mas isso a igreja não te faz ver. Só te faz perder. Tudo o que tu queres, morre nuclear. Nada te impede, o doutor AGR quer ver tudo muda. Eu quero ver toda a gente, eu quero ver toda a gente muda. É claro que tu podes sempre, claro que tu podes sempre juntas. E é urgente ver-te, e é urgente ver-te juntas. Portugal sem tabus, quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabus. Quer ver a uela legal sem tabus. Como era sensacional sem tabus. Quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabus. Quer ver a uela legal sem tabus. Sentavos tudo a provocar escândalos na TV. Dizes-te rebelde, mas o que fazes ninguém vê. O cenário vai abaixo quando entra o Agir. Prego tomar medida com já pregou na RTP. Então, sentavos tudo a provocar escândalos na TV. Dizes-te rebelde, mas o que fazes ninguém vê. O cenário vai abaixo quando entra o Agir. Prego tomar medida com já pregou na RTP. Então, quando sai do camarim tudo fica ai ai. Querem me dar o nome, mas ele não sai, sai. Rótulos na terra, já os tenho demais. Mas querem me ter calado, mas a GR não cai, cai. Quando sai do camarim tudo fica ai ai. Querem me dar o nome, mas ele não sai, sai. Rótulos na testa, já os tenho demais. Mas quero manter calado, mas a GR não cai, cai. Não, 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 muda. Eu quero ver toda a gente, eu quero ver toda a gente muda. É claro que tu podes sempre, claro que tu podes sempre juntas. E é urgente ver-te, e é urgente ver-te juntas. Batemos um Portugal sem tabus. Quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabu. Quer ver a uela legal sem tabus. Como era sensacional sem tabus. Quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabu. Quer ver a uela legal sem tabus. Sem tabus. Muda, eu quero ver toda a gente, eu quero ver toda a gente muda. É claro que tu podes sempre, claro que tu podes sempre juntas. E é urgente ver-te, e é urgente ver-te juntas. Batemos um Portugal sem tabus. Quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabu. Quer ver a uela legal sem tabus. Como era sensacional sem tabus. Quer ver todo o Portugal sem tabus. Sexo que é normal para eles é tabu. Quer ver a uela legal sem tabus. Sem tabus. Yeah.